E também saiu um trailer mais assim completo do filme Maria, que é a história biográfica da Maria Callas ali nos últimos dias de vida dela. E gente, Angelina Jolie, eu acho que ela pode estar entrando ali finalmente num papel dramático da vida dela. Porque ela tem uns papéis icônicos, mas são papéis. Não são, tipo, meu Deus do céu, que atuação. Aqui eu acho que, em quesito de drama, atuação, ela pode estar entrando ali no suprassumo dela. Então, o trailer tá muito lindo. A performance tá muito boa. E parece que vai pegar um período bem assim, em que a Maria Callas não tá bem e não tá podendo cantar. Tá com alguns problemas ali. Eu não li a biografia da Maria Callas, não vi filme dela. Eu escuto as músicas cantadas por ela, mas eu nunca peguei nada dela para ver, só a aparição em um ou outro filme que às vezes ela tá, o personagem dela tá lá. Então eu não sei como é que foi esse final de vida dela, mas pelo que parece aqui, ela deve ter tido algum problema ali que acabou prejudicando ela a cantar. E ela morreu nova, Maria Callas também. Então, vai acompanhar justamente esse finalzinho aí, até uns ensaios. Assim, assista, tá aqui embaixo. É lindo. Not today.